Vai ser cebola mesmo? É mais gostoso. Olha lá em cima aquele vitral, Clever, que bonito. Pode go upstairs. You want upstairs or downstairs? You want upstairs or downstairs? How did it before? Olha lá em cima, que legal. Olha que ideia isso aqui. Essa parte não interessa, a coisa de cama, né? O quarto. Tô cansado já. Going up. Going down.
Nossa, a loja é legal. Tipo, duas coisas.